Olá, seja muito bem-vindo a mais uma entrevista da Fintrender. E hoje nós vamos falar sobre on-ramp de fiat para cripto. Vamos falar sobre o wallet de cripto também, custodial, não custodial e muita coisa aí que a gente vai aprender aqui durante esse episódio. Para isso tudo, eu estou aqui hoje com o Ricardo Bechara, que é CEO e fundador da LoopPay. Fala, Gustavo. Tudo bom, Bechara? Tudo ótimo, com você. Obrigado pelo convite. Não, eu que agradeço, a gente já interagiu um pouco aí, até na mentoria lá do Next, da Finasbac, né? Então, assim, a gente já se conhece há um tempo, então eu conheço bastante aí tudo. É um prazer te trazer aqui para conversar comigo e para divulgar essa plataforma e o que vocês estão fazendo, que é algo bem legal aí, que eu estou vendo e acompanhei, aí, principalmente esses últimos 6 meses, né? Mas antes de tudo, Bechara, eu queria que você começasse um pouco falando sobre Bechara, sobre você, né? Então, assim, Show. Onde você começou aí a sua carreira, tudo, e como você chegou na ideia de criar a LoopPay? Show. Deixa eu contar a minha história, também contar um pouquinho da Loop, porque você vai ver que é uma sucessão de acontecimentos. Mas acho que se eu fosse colocar em grandes milestones, assim, grandes momentos, eu comecei minha carreira de uma maneira até um pouco tradicional, aqueles processos de estágio, trainee, que era muito forte lá em 2010, 2011. Na indústria. Fiquei um tempo fora do Brasil depois, em alguns projetos que estavam ligados à construção, até mesmo controladoria, vivendo quase 1 ano e meio fora do Brasil. Tive bastante experiência e contato com empreendedores locais. Voltei para o Brasil lá para o final de 2011 com a ideia de, literalmente, começar a minha própria empresa. Acho que estava super empolgado naquele momento, você junta um pouquinho de dinheiro. Não era muito aquecido o mercado de VCs no Brasil ainda, então a gente não falava tanto startup, a gente falava mais começar a empresa. Estava super jovem ali, com 23 anos. Comecei uma pequena experiência, digamos assim, de controle financeiro pessoal, algo relacionado a esse tema com alguns amigos. E tive a oportunidade, na época, de conhecer o fundo da Rocket Internet. A gente teve muito empreendedor, né? A gente brinca que é a safra lá de 2011, 2012, que acabou entrando no mundo de tecnologia e empreendedorismo pela Rocket, porque foi o primeiro grande venture builder, que a gente fala, colocar bastante dinheiro com teses bem ousadas no Brasil. Um dos negócios que a gente tocou na época, que a gente ajudou a formar, era a parte ali do founding team, né? O time que começa as coisas, era a Mobly, que é o e-commerce de imóveis, que está, acho que, super bem reconhecido hoje em dia no Brasil. Fiquei quase 6 anos lá com o time, olhando bastante parte de crescimento, dados, preparando a empresa para o primeiro IPO, que foi feito na Europa, lá em 2017. E nessa época, a gente estava muito, quando você pensa assim, depois de 6 anos quase criando empresa, começando o negócio do zero, a gente adora essa vida, né, de a cada 15 minutos muda o que parece que vai acontecer com o futuro da tua empresa, às vezes com o teu futuro, mas que você gosta, não sabe fazer outra coisa. A gente estava tendo muita influência de modelos chineses aqui em 2016. Não sei se você lembra dessa época, mas todo mundo que era de tech estava com alguma tese meio China que se aplicava a Brasil, América Latina. Uma dessas teses era bem próxima da Meituan. Então, conversando com investidores, meio que era o delivery de tudo, né? Da uma empresa gigantesca hoje em dia. Na época, conversando com investidores, meio que pensando nessa linha de negócio, com mais um sócio que eu tinha aqui no Brasil, a gente chegou ao contato com o time da Rappi, que estava começando lá em Bogotá. E aí veio o momento 2 de criar a empresa, né? Então, eu me juntei à Rappi como um founding team para tocar o negócio aqui no Brasil, e fiquei quase 4 anos à frente do negócio, desenvolvendo o mercado na região. A gente brinca que a gente fez aquela bagzinha laranja aparecer em quase todo lugar, para quem mora em São Paulo e outras capitais. E 4 anos passados, eu fechei o meu ciclo na Rappi, vendi a minha participação, e me dediquei a montar uma nova tese, muito mais ligada, às vezes, até com o lado de finanças inicial. Tive algumas experiências, alguns testes que eu fiz. Reencontrei meus 2 sócios, o Felipe brasileiro e o Cesário Martins.
Ambos a gente já se conhecia há quase 12 anos, né? Quando a gente começou a Loop. Cada um tinha traçado um caminho diferente, todo mundo tinha passado pela Rocket, o Felipe tinha iniciado outro negócio relacionado a marketplace de serviços de diarista, o Cesário tinha ido fundar a ClickBuzz, também pela Rocket, depois saiu para fazer MBA fora e voltou para montar outra empresa. E a gente estava meio que os três no mesmo momento de vida, onde a gente estava encerrando ciclos com a ideia de montar o que tivesse impacto. E aí surgiu, depois de várias interações e muitos testes, a Loop. E aí começamos essa aventura, que não começou necessariamente super focada em cripto, mas acabou chegando em cripto. E a gente brinca, né, que depois que a gente começou o on-off-ramp, que é a compra e venda de cripto tokens, a gente foi cada vez mais se aproximando do mundo tradicional financeiro, até pelo estarmos no Brasil. Acho que tem muita coisa que dá para falar aqui, que é uma grande vantagem de ser brasileiro empreendendo nesse espaço no Brasil, pelo suporte que a gente está tendo hoje do regulador. E estamos aí desenvolvendo desde tecnologia para o Drex, até facilitando aí a entrada de N tipos de investidores no mundo cripto e financeiro. Tá bom. Deixa eu pegar um pedaço dessa parte que você comentou agora, de que assim, não, começou a Loop Pay, até nem era para ir muito para cripto, a ideia inicial nem era um pouco disso, né? Então, acho que a primeira coisa que vem assim, por que que você acabou decidindo por esse caminho? E aí vem uma pergunta também que vai nesse sentido: qual que foi o teu primeiro contato com cripto, Bechara? Onde foi aquele momento que você olhou e falou assim: caraca, isso aqui é legal, é diferente? É bem legal. É muito legal. A gente tinha o contato com cripto desde 2017, 2018. Não que a gente tenha pegado as grandes ondas surfadas, mas foi quando a gente começou a estudar. Isso os três. Tanto que quando a gente começou a Loop, a gente chegou a elencar o que a gente pode criar de cripto que a gente saia do Brasil para o mundo. E a gente meio que não colocou de primeira, porque a gente não conseguia achar um ângulo completo sobre aquilo. A gente era, até pelo o histórico dos fundadores, a gente tinha muita familiaridade com criação de plataformas, né? Marketplaces de dois lados, três lados. A gente sabia fazer isso muito bem, todos os três. E aí o que a gente optou na época, encaixando um pouco mais, era: cara, será que dentro de uma tese maior de criar novas linhas de receita para criar para creators economy, influencers, criadores de conteúdo, a gente poderia explorar novos produtos para eles? E foi assim que a gente começou criando desde live commerce, venda de produtos pela internet para criador de conteúdo. A gente criou produtos para adiantamento de recebível, assistente virtual. A gente estava pegando aquela persona do criador de conteúdo e a gente achava que aquilo tinha mais cara de Brasil naquele momento e tentava explorar com muito produto e tecnologia novas formas para rentabilizar a vida dele. E aí, olha que engraçado, né? A gente já tinha meio que o nosso grupinho ali, a gente acompanhando o que estava acontecendo, mas os próprios influenciadores na época começaram a pedir muito para a gente para vender NFTs, porque tava um hype gigantesco, tinha Tava uma onda muita gigante, gente né, Pedro? querendo fazer aquele conceito de paid community, etc. Sim. E quando a gente falou: opa, isso aqui é legal, e é legal para a gente também aprender muito mais a integrar todos os processos, mexer com smart contracts, coisas do gênero, a gente se deparou com uma situação onde a gente tinha N iniciativas correndo. A gente começou a fazer os sites de venda de NFT. A gente tinha muito fluxo para esses sites, mas tinha pouca transação. Aí a gente falou: nossa, que engraçado, né? Onde a gente tem mais fluxo hoje, a gente está agradando muito esse público, mas a gente tem pouca transação. Por que será? Aí a gente colocou um subscription no final do carrinho de checkout que a gente tinha feito para tentar conversar com os usuários. E aí, quando a gente começou a conversar com esses usuários, a gente descobriu que era difícil para eles comprarem a cripto. Na época a gente tinha feito em Polygon, e era, então as pessoas tinham que comprar Matic. E isso era um pouco, só para entender, esse ponto era mais porque a grande maioria do público era Web 2, ou porque era um público Web 3, mas que tinha essa dificuldade de várias redes e estar com tokens em todo lugar.
Eu acho que tinha muita gente Web 2 que a gente virou um facilitador. Literalmente, sem a gente, eles não comprariam com a solução que a gente colocou. E para a galera que era Web 3, a gente era muito prático, porque a gente pegava um processo de 15 passos que ele tinha que fazer. Pô, pensa, há 2 anos atrás quase, era impossível você comprar uma TIC facilmente. Era chato, é. Era chato. Ainda, vamos, convenhamos que ainda não é fácil, né? Vamos dizer assim, Exato, é que a gente se mas evoluiu, acostuma né? mais. Exato, mas evoluiu. Então, aí para essa galera era muito fácil, principalmente no momento que a gente estava vivendo de play to earn games, um monte de tokens ali mais cauda longa, era muito mais difícil para as pessoas comprarem. E aí a gente olhou para esse problema e falou: cara, tem uma dor clara aqui. Para a indústria que a gente gosta, vamos entrar com tudo, vamos deixar essa experiência de comprar tokens para pessoa que quer ser dona daquele ativo, né? Quer ter ele na carteira dele, que é descentralizada. Vamos deixar isso tão simples quanto fazer um Pix. E aí, quando a gente desenvolveu a solução de onde o usuário conseguia comprar pagando por Pix, a gente fazia toda a complexidade de troca de tokens e envio para carteira, etc., por baixo dos panos. E a gente viu um crescimento estrondoso aí de quase 40, 50 vezes no ano, pro que a gente se propôs a fazer. E aí, quando a gente viu isso e a gente foi aprendendo, a gente começou a conversar cada vez mais com os usuários, e a gente viu que tinha uma dor gigantesca para essa compra e venda naquele momento. Tanto que a própria parte de NFTs perdeu força muito rápido para a gente, e a gente se especializou em como que a gente usa essa resolução de dor de compra e venda de cripto, fazendo isso de maneira mais fácil possível, segura e compliant também, assumindo que tem um monte de discussão, e hoje está um pouco mais claro, imagina há 1 ano e meio, 2 atrás, como estava mais obscuro, para as pessoas poderem ter a tranquilidade de usar esse tipo de serviço. Então, a gente se posicionou muito como essa ponte, né, entre o mundo Web 2 e Web 3, para as pessoas poderem ter uma experiência fácil de compra e venda. Então, é entrar e sair. E a gente usou isso também para estudar muito mais o mercado e se aprofundar nas teses, né, do que a gente queria fazer, etc. A gente viu que tinha N players globais que estavam resolvendo problemas fora. A gente achou que para a região tinha uma grande oportunidade, porque ninguém estava resolvendo esse problema para a América Latina. Então, foi uma coisinha somando a outra, mas muito em cima dessa trajetória, sabe? De queremos criar a empresa, agora é o momento. Qual é o ângulo? Nossa, olha o que a gente aprendeu, olha o que a gente achou. Vamos com tudo com isso. E vai E aí ajustando a continua trajetória, evoluindo, a gente vai falar disso aqui, mas essa visão continua evoluindo. né? É, né? Você vai ajustando. Eu acho bem interessante essa visão de empreendedorismo. E acho que você colocou alguns pontos aqui para mim que chamaram a atenção. A primeira é de os três estarem no mesmo momento, né? Então, assim, que é um negócio que nem sempre acompanha. Então, se você tem dois amigos que você sabe que são de confiança, que já empreenderam contigo, mas ele pode estar no momento que não é Complementares. o teu, né? Então, Exato. assim, os três estarem no mesmo momento e começando esse negócio é um negócio espetacular, né? Então, assim, isso aí já começa com um negócio bem legal. A outra é essa de ir ajustando no meio do caminho, né? Que acho que todo empreendedor tem isso quase no sangue, né? Porque você tem Sim. mais ou menos aquele rumo para onde tem que ir, mas às vezes o rumo é um pouquinho mais para a esquerda, um pouquinho mais para a direita, e você vai Exato. ajustando aí, navegando com esse feedback de usuários que você vai tendo, né? Eu Quando vocês acho lançaram essa que solução, o Pix já existia, ou Bechara, ou ainda não? Ainda era uma coisa que não estava. O Pix estava no momento de rampagem. Acho que Estava 2 anos começando, atrás tá? ele Então a primeira estava integração, começando assim, a e o que pegar deu forte, né? é a primeira integração que você fez, então a grande você aproveitou também dessa exponencialidade que o Pix deu em termos de pagamento, né? Então, assim, a facilidade de você fazer com o Pix foi uma coisa legal, né? Exato. E essa facilidade de transação, eu acho que permitiu as pessoas explorarem mais esse mundo de Web3, quando a gente pensa em brasileiros. Tá bom. Porque. Quando você vai falar dessa solução da Loop Pay, ela é uma solução não custodial, né, Bechara? Vocês não Não fazem custodial. custódia dos tokens da pessoa. A pessoa simplesmente Isso. faz esse on-ramp para custódia na Da carteira carteira dela, dela. certo? Exato. E aí a gente evoluiu esse conceito. Então, se você pensa na Loop Pay, ela tem 3 grandes blocos que ela ataca. Então, a primeira coisa é: eu consigo te ajudar a entrar e sair de cripto de maneira super fácil e descomplicada. Você pode comprar os tokens ou vender os tokens. E a gente consegue, através de todas as integrações que a gente fez durante esse período, fazer essa cotação
e liquidação ou compra para o usuário e entregar na carteira dele ou na conta dele. Então, é um serviço de facilitação. Só que, mesmo assim, o que a gente observou é, cara, é um nicho muito restrito a pessoa que usa a carteira descentralizada. Por quê? Porque é muito difícil. E aí, como é que você traz mais pessoas para esse mundo? Pô, você tem que ter uma carteira que é descentralizada, mas que tenha uma experiência para o usuário. Você não pode abrir mão de experiência. Tem que ser uma experiência lá no Nubank Brasil, que hoje, vamos e venhamos, a gente foi mal acostumado. Os neobanks, eles trazem uma experiência de serviços financeiros e bancários para os usuários que é muito boa, é muito fácil, mas ainda tem a custódia. A gente falou, vamos pegar o melhor dos dois mundos, sem abrir mão de segurança, vamos oferecer uma super experiência para o usuário, mas com a custódia sendo deste usuário. Uma coisa só que a gente sempre discutiu e a gente leva para o mercado é que não é a maior vantagem não é ser o ativo do usuário. Porque eu acho que, às vezes, o usuário ele não se relaciona tanto a isso, a não ser que tenha um evento catastrófico, tipo o que aconteceu com a FTX em outubro do ano passado, e aí todo mundo fala, nossa, eu deveria ter a custódia dos meus ativos. Mas, em linhas gerais, as pessoas tendem a preferir a melhor experiência. Então, a gente fala, a gente tem que ter uma super experiência, mas, além disso, oferecer essa custódia do usuário, mesmo que ele nem sinta que isso está acontecendo. Porque aí eu tô dando a maior camada de segurança para ele. Entendeu? Entendi. Ele mantém a custódia, mantém o controle que ele quer ou não quer ter, mas ao mesmo tempo ele tem o UX, uma forma de fazer isso muito melhor do que é a solução hoje de descentralizada, né? Que é uma solução bem mais difícil. Né? E aí tem toda a sopa de letrinhas lá, de MPC Wallet, com todas as regras de segurança bancária, porque é onde a gente desenvolve tecnologia hoje, e um uso grande de account abstraction para abstrair do usuário aqueles conceitos de gas e coisas que geralmente prejudicam a experiência dele. Então fica muito fácil para ele usar. É bem legal. Entendi. Deixa eu pegar um pouquinho, a gente já chega nessa wallet que eu quero explorar um pouco mais ela, mas eu queria voltar um pouquinho para a solução de on-ramp lá que a gente comentou. Com dois pontos aqui, Bechara. A primeira é, quando o cliente vai comprar ou vender, como é que vocês fazem a cotação disso daí? Entendeu? Porque vocês, obviamente, devem ir para terceiros, né? Para DEX, para exchange, etc, etc. Como é que é esse processo dessa cotização? Esse processo de cotização, em geral, em dólares, em reais, vocês fazem interno, externo? Porque, assim, a gente sabe que a formação de preço de cripto hoje é em dólar, no final das contas, né? O grande volume da coisa é em dólar. E via arbitragem vai para todas as moedas locais, mas no teu caso, como você faz PIX, você faz via reais, né? Então, assim, você acessa as exchanges que têm pares reais em Brasil ou você acessa as exchanges ou DEX fora? Todas. A gente acessa as exchanges Brasil ou que trouxeram para o Brasil e as DEX, e a gente pega a melhor cotação, pensando na pessoa comprando no Brasil, para poder fazer essa transação. Então, sempre vem a melhor cotação em toda a rede que a gente está integrado. Tá bom, e as que são em reais, daí você usa algum par de USDC, USDT reais para fazer. Você vai trocando os parzinhos. Para fazer esse parzinho para chegar lá para fazer. Entendi. Ótimo, tá bom. E essa é a parte do on-ramp. Nessa trajetória até que você tem hoje, e é um pouquinho antes dessa ideia de fazer a sua wallet e tal, teve algum caso emblemático dentro da plataforma que foi aquele caso que ou fez você mudar muito o rumo de onde você estava indo, ou ratificou que aquele era o rumo mesmo para aí que você consegue comentar, Bechara? Legal. Acho que os dois momentos foram um pouco do que eu falei sobre a gente começou querendo resolver um problema. O que a gente sempre foi obcecado é como a gente resolve um problema. Uma dor real. Dor real é que a pessoa está disposta a pagar para você resolver aquilo para ela. E se você for parar a pensar, o grande caso emblemático para a gente foi o momento das NFTs. Porque a gente nem trabalha com isso hoje, mas foi o momento em que a gente olhou e falou, cara, aqui tem uma dor real,
Que ligou a chave, consegue resolver. É por aqui. E que é menos sobre NFT e muito mais sobre transação, sobre você fazer as trocas dos tokens. E a gente conseguir, acho que teve uma sacada grande de que é conseguir falar com o usuário, inventar um momento ali que você conseguia falar com esse usuário, porque abriu aí a nossa cabeça que, pô, então peraí, a gente falou, nossa, a gente tá resolvendo, no primeiro momento, né, a gente tá resolvendo a compra de NFTs. Só que não era isso, a verdade é que era difícil comprar o token para a maior parte dos usuários. Independente de qual token fosse, né? E a gente tem uma máxima nossa que a gente faz assim, a gente adora o feio que vende. Que é, sabe, quando parece que o usuário está te hackeando para poder te usar, porque você resolve uma dor grande. E quando você acha isso, é maravilhoso. Do que aquela solução muito bonita, mas que não tem tração. E aí, o que tipo, estava começando a acontecer é que a galera queria comprar o token e eles davam um jeito de comprar o token com a gente, pelas NFTs, para poder fazer as trocas depois. Porque era mais fácil. E aí a gente começou a criar as POCs, fazer os tokens mais long tail, que a gente fala, etc, etc, etc. Então esse foi um caminho que mudou completamente, né? A gente matou depois todas as outras iniciativas que a gente tinha e virou a fintech total. Acho que esse é um grande momento ali. A gente tem até uma conversa que eu fiz uma vez com o time lá da Canary falando desse momento, esse episódio de virada. É muito legal. Entendi. É, um pouquinho agora, antes também, eu estou até anotado aqui para não esquecer de falar da Wallet, que eu tenho algumas dúvidas em relação a ela também. Mas me conta um pouquinho, Bechara, o que é tamanho hoje da LoopPay? Ou talvez a pergunta não seja nem essa, assim, como é que você avalia o sucesso que vocês tiveram até agora? Entendeu? Assim, é por número de clientes, número de transação, tamanho de sei lá, qual é a métrica que você usa para dizer assim, cara, a gente está progredindo e está crescendo? Legal. A gente tinha uma North Star Metric, né? Aquela estrela mesmo, que era o mix entre o valor transacionado na plataforma e o valor transacionado de retenção na plataforma de usuários que não fizeram sua primeira transação, que era bem interessante. Provavelmente, com os novos produtos que a gente vai lançar, relacionados muito mais à tokenização, a gente acrescenta aí um valor locado de ativos, né? E esse está começando, mas grande parte do sucesso sempre vai ter algo relacionado à transação, que mostra a tração, e a retenção que você tem naquilo. E quando a gente olha até para a carteira, versus só a compra e venda, o nível de retenção é 3 ou 4 vezes maior do que o que você tem quando você está lá só no website. E isso vem da facilidade, né? Das pessoas quererem transacionar cada vez mais. E hoje a Loop já tem aí mais de 100 mil usuários cadastrados desde o começo da história. Então já é uma história de sucesso. Eu acho que é algo que você já tem relevância para começar a entender onde você está resolvendo os problemas dos usuários. Sim, sim. É bastante gente já. Bechara, a parte da carteira, então. Aí você está falando, em determinado momento, você só fazia essa entrada e saída, né? Esse on and off ramp ali. Tal, e aí vocês começaram a brigar um pouquinho para ter essa carteira que a gente vai entrar. Por quê? Né? Isso aqui foi uma coisa que vocês definiram ou foi aquela coisa que apareceu junto com essa conversa com os usuários também? Muita interação com o usuário. E aí você tem algumas... E sempre tem uma nuance ou outra e você pode testar isso com ele. Então você faz POC, testa rápido, itera e adapta. Tanto que a maior dor para o usuário, isso que eu estou falando, nunca foi, principalmente quando você sai do nicho Web3, o usuário fala, cara, eu tenho mais dor com a usabilidade e medo do que está acontecendo, porque é muito complexo, do que necessariamente eu quero ser o dono desse ativo. Então, na hora que você resolve a usabilidade, ele fala, cara, que legal. E aí, você fala, além de tudo, você ainda é o dono desse usuário. Não é, aquele contexto de don't be evil é can't be evil, sabe? Você não pode ser mal. Não, não tem como alguém chegar nesse ativo. Eles falam, cara, aí é surreal, aí é muito bom. É um valor agregado. Então, foi muito nessas iterações, porque a gente via que tinha muita dor no caminho dessa troca. A gente vira e mexe, tinha que ajudar as pessoas com as carteiras, etc, etc, etc. A gente resolveu criar isso. E aí foi em steps. Então, o primeiro passo foi, vamos fazer um agregador. Porque o usuário médio no Brasil, ele tinha 5, 7 carteiras.
diferentes. Então, como é que você gerencia isso? Então, a primeira coisa que a gente falou, cara, quer saber? Coloca todas as suas carteiras aqui, olha tudo no lugar só, compra seus tokens, que fica fácil. Aí você fala, pô, legal, a retenção já aumenta. Aí você joga uma wallet ainda, que é uma experiência de, literalmente, neobank, onde ele tem acesso a todas as criptos. E ele pode gerir, comprar, vender, transferir, etc. Pô, legal pra caramba, ele adora, com interface muito mais amigável, é feito pra ser simples, né? Pô, isso é animal. E você tá resolvendo muito do como aqui, né? Então, é fácil pra eu que gosto de cripto, mas o futuro dessa indústria vai ser cada vez mais sobre os ativos que ali estão. E a gente vê um esforço gigante do que tá acontecendo. É, principalmente com o desenvolvimento do Drex, etc. Então, pô, será que eu consigo, além de tudo, ter um lugar que eu vou conseguir casar os mundos cripto e de ativos do mundo real, né, os real world assets, como o pessoal gosta de falar, onde eu tenho um porquê muito forte do usuário estar ali, um porquê de uma boa rentabilidade, porque o custo para aquele produto chegar até aquele usuário está cada vez menor, respeitando e desenvolvendo isso junto e próximo a todos os reguladores? Pô, a gente acredita que sim. Geralmente, as grandes mudanças de mercado, elas vêm com isso, né? Ou com uma performance muito superior, ou com um custo muito inferior, ou os dois, né? Que aí é o melhor dos mundos, né? Quando você melhora a performance, reduz o custo, aí você muda o mercado. Então, a gente está olhando pro futuro cada vez mais assim. Tá bom. E aí, nesse sentido, quando você coloca a wallet, você acaba mudando um pouquinho até teu business. São dois business aqui que não são, eles são juntos, mas ao mesmo tempo não são, né, Bechara? Então, assim, como é que você organiza isso aí internamente, essa distribuição, né? Porque parece, olhando assim, parece óbvio, né? Você estava lá, tinha lá um on-ramp, agora eu vou para o wallet, etc. Mas, cara, são business diferentes, né? Usuários, talvez o mesmo, mas com necessidades diferentes, né? E até olhando no setor onde você vai falar on-ramp, off-ramp, tem, mas você já tinha lá, já estava de certa forma consolidado, alguma coisa. Aqui o wallet, o negócio já está começando e tem caras gigantes, né? Vou citar a MetaMask aí, que é a maior de todas, né? O WebBrain, que está em todos, assim, com umas habilidades de quem usa a MetaMask, sabe que ali tem alguns lugares que dá para mexer bem, melhorar bem, né? Então, assim, como é que foi essa divisão interna de, assim, cara, como é que eu me organizo agora para organizar isso daqui, para entrar com essa nossa iniciativa que a gente está vendo aqui, mas também continuar fazendo a outra boa, a outra bem? Como é que foi isso? Tem algumas coisas que a gente vê como mal necessário pelo momento do mercado, principalmente quando a gente fala de tokenização. Mas, geralmente, o que a gente ataca o problema é por que a pessoa quer estar aqui? Ela quer encontrar boas oportunidades. O como, às vezes, dificulta muito esse caminho. Então, você tem que tirar a fricção. Primeira forma de tirar a fricção, um bom no off-ramp. A gente não tinha e a gente acredita que a gente tem uma solução muito superior ao que está no mercado até hoje. Quando a gente olha para o espaço até da própria carteira e experiência do usuário, a gente não vê nada igual. Principalmente pensando nesse mundo de cripto mais real world assets, que vão ser esses ativos tokenizados, e compliant, com regulação. Então tem que ter KYC, tem que ter monitoramento, tem que ter uma série de coisas que vão ter que respeitar as regulações locais, que, cara, não existe em lugar nenhum. Então, a decisão aqui era, pô, a gente precisa fazer isso para poder chegar ali no final, que é oferecer boas oportunidades. E aí, como você faz isso? Você modulariza. Então, o on-off-ramp, ele é um módulo que atende o app. O app, ele é um módulo que é servido pela toda a nossa lógica e APIs de carteira. Então, a gente pode pegar esse módulo de carteira e depois oferecer no mercado. Só que o mercado, ele ainda não está tão maduro a ponto de falar, cara, isso aqui vai ser rápido e alguém vai testar. Às vezes, na hora que você tem isso na mão, é mais fácil de você vivenciar. Então, você vai meio que adaptando o cada degrau que você vai subindo para poder ter um produto completo. Mas com isso em mente, num futuro eu quero que... Nós queremos, né? Que um usuário possa usufruir de uma super experiência com esses ativos, independente se ele vai estar na plataforma da Loop, do app, ou em outras interfaces, porque estão usando essa tecnologia. A
gente vai ser sempre esse grande agregador. Mas no momento, um pouco mais curto, médio prazo, a gente vai fechar essa experiência end-to-end do usuário para garantir que ele tenha a melhor trajetória possível. Porque assim a gente acredita que você vai ter muito mais engajamento. E os números que a gente tem visto, até de retenção, eles são muito animadores para isso. Tá bom. Modelo de monetização, Bechara. Então, ok, a gente explicou como é que faz isso. Como é que funciona o modelo de monetização da LoopPay? Onde vocês ganham dinheiro? FII. FII de transação, FII na hora que você compra e vende, etc. Sempre um FII ali embutido. Alguns produtos também já sem FII, dependendo do tipo de volume que está tendo. Mas é sempre FII. FII. Bem simples. Durante a transação, tá bom. Uhum. Entendido. Você falou bastante de algumas vezes agora já sobre tokenização, real world asset, que vocês estão lá junto com o pessoal do junto com um dos consórcios lá do Drex, etc. Por quê? Né? Então, assim, qual foi a coisa que te motivou? Eu falei assim, cara, eu quero estar lá junto com o consórcio para olhar o Drex. Qual foi o motivo para isso? E qual a tua visão sobre o quanto o Drex poderá mudar ou não, né, a infraestrutura aí do Brasil? Nossa, excelente ponto. Aqui um grande mérito do Cesarião, meu sócio, que conseguiu, até pela proximidade que ele tem com o produto e negócio, acompanhar isso de muito, muito, muito de perto. Para a gente foi essencial. A gente encontrou uma forma de participar do Drex, desenvolvendo tecnologia, porque tá no nosso DNA construir plataforma, a gente é muito bom em produto e tecnologia. E quando a gente olha para essa iniciativa desse piloto no Brasil, a gente vê um protagonismo gigantesco do Banco Central frente a todos os CDBCs que estão sendo testados no mundo. Um formato que foi colocado de ser interbancário, onde eu acho que foi muito feliz porque conseguiram alinhar para todo o sistema financeiro colaborar para desenvolver uma tecnologia juntos e que vai trazer muita eficiência para o sistema financeiro atual. E aí, uma coisa que acontece, acho que você participou também de N conversas, mas então eu não vou ficar chovendo uma olhada, mas uma coisa que acontece, muitas vezes as pessoas confundem, pô, mas PIX e Drex, diferença, etc. E o que eu vejo, o que a gente vê de grande vantagem para o Drex, resume a dois casos de uso que hoje são muito difíceis de você fazer, que é o famoso exemplo lá do Fabarujo sobre a compra e venda do veículo, que hoje você confia. Então, eu posso até fazer o PIX, mas eu fico ali, ó. Meu Deus, será que ele passou para o meu nome? Ou né? Você já passou o nome, fez a transferência do veículo, mas você fica, meu Deus, ainda não demorou, hoje caiu o PIX, e agora? O que, que eu faço? Né? Então, isso acaba. Uma vez que você tem todos esses ingredientes, né, todos esses inputs dentro de um sistema como o Drex, você tem um conceito de atomicidade, onde essa transação não vai acontecer se essas partes não forem verdadeiras. Então, isso vai trazer, pensando em grande escala, em grandes tickets, isso vai trazer muita eficiência para o sistema. Isso é legal. E o outro caso de uso que eu acho espetacular, que eu ouvi até pouco as pessoas falando, o teu critério de ativos líquidos para garantia em crédito vai mudar completamente. Porque a tua facilidade em colocar, às vezes, um ativo financeiro que você tem como garantia, colateral, para qualquer tipo de empréstimo que você vai ter, e ele é auto-executável ali, ele melhora tudo. Ele melhora a facilidade para você, como usuário, tomar esse crédito. Ele melhora a execução, o enforcement, se você precisar executar aquele crédito. Ele melhora a concorrência, em termos de visibilidade e leilão. Ele melhora tudo. Então, se você pensa que o Banco Central sempre está sempre instigando a competição dos players, cara, eu acho que aqui a gente tem uma grande oportunidade de deixar o mercado mais competitivo. Esses dois usos, eu acho que N outros vão surgir, mas essa é uma grande diferença, né? E, pô, onde fica a loop em tudo isso? A gente está olhando para isso e falando assim, cara, a gente tem que estar perto, desenvolvendo tecnologia, porque a gente está aprendendo junto nesse momento. É um momento de testes. E a gente olha lá na frente uma super oportunidade de ser essa linha de costura, né? Entre o mundo de CDBCs, que é o Drex, né? É a CDBC no Brasil.
e as blockchains públicas. Então, fazendo essas pontes entre um mercado com a liquidez global e um mercado com a liquidez local, dentro do mundo de blockchains. Então, a gente está super empolgado, entusiasmado com o projeto e acredito que vai ter grandes vantagens aí. Boa. Entrando um pouquinho na parte de tecnologia, Bechara, tem duas coisas que sempre, sei lá, desde o começo do ano, são duas coisas que a gente sempre toca. Um, você já comentou, que é a parte de account abstraction, né, da facilidade de UX um pouco. Outra, a parte de zero knowledge. Né? Então, assim, sempre que a gente vai falar de tecnologia, os dois aparecem aqui como sendo os salvadores, vamos assim, de algumas questões em relação à identidade ou em relação à usabilidade, escalabilidade. Então, você sempre tem... Como é a tua visão em relação a essas duas tecnologias, olhando para frente um pouco? Assim, é uma coisa que você vê com potencial também muito grande, até onde você vê, até onde você conhece, está usando hoje, etc. Ou talvez tenha um pouco de hype demais em relação a elas? Eu acho que tem que ter... Bom, vamos lá. Primeiro, meu conhecimento nesses dois temas um pouco mais limitado. A gente pode fazer uma sessão só disso. Mas eu acho que tem hype, sim, e tem que ter só um cuidado, né? Que é quando a gente está falando de segurança, são tecnologias muito, muito novas, principalmente account abstraction. Então, a gente optou em usar account abstraction muito mais com o intuito de usabilidade, mais um mix entre isso e MPC technology e outras sopa de letrinhas aqui. Porque são coisas que já estão mais perpétuas, é uma palavra arriscada, né, nesse mercado, mas estão há muito mais tempo se provando, né? Mais consolidadas. Mais consolidadas, né? E zero knowledge funciona. O ponto é como isso se dará num ambiente com grande volume. E aí é um próximo passo. Mas a gente já viu até antes. Que funciona. Mas é uma discussão muito, muito grande e filosófica, né? Tipo, até um dos temas do Drex é como que a gente resolve privacidade. E aí vem conceitos mais amplos. O que vai ser essa privacidade no final? Depois a gente pode fazer um episódio só sobre isso. privacidade, é uma coisa que é coisa que eu tenho tratado aqui no canal recorrentemente, né? Porque assim, é um tema que sempre aparece, né? Então, assim, e ele não é um tema definido no espaço e tempo ali. Ele é um tema que ele se molda, ele vai mudando, né? E só para dizer o óbvio, ele depende de cultura, né? Então, você vai fazer o que é privacidade na cultura asiática e na cultura... Coisa é completamente diferente a coisa. Então, assim, você tem um monte de ajustes aí para... Exatamente. Bechara, olhando um pouquinho agora para dentro da Loop Pay, em termos de fintechs, em termos de empresa, né? Como é que foi? Vocês já fizeram rodadas de investimentos? Já tem investidores VCs por trás? Como é que tá a pista de vocês para frente? Como é que você vê isso se desenvolvendo aí nesses próximos... Como é que foi para trás e como é que você vê os próximos meses e anos? Legal. Eu acho que para trás, o passado recente foi um período bem turbulento para todo mundo que estava trabalhando em cripto, né? Muitas perguntas, a indústria passando por N dificuldades e encolhendo. Mas quando a gente olha para o problema que a gente está resolvendo, a gente continua desenvolvendo. Mas sim, temos apoio tivemos a felicidade de ter o apoio de ótimos investidores. Acho que dentre eles a gente tem Monash, Canary, OneVC, dentre outros. Aqui é North Ventures também, GFC. Que apoiou a Loop em toda essa trajetória, e passamos juntos todos por toda essa turbulência. E a Loop é uma empresa que tem hoje bastante pista. A gente tem desenvolvido muito produto, muita tecnologia. É uma empresa leve e num mercado que a gente está conseguindo ir cada mês a mês agregando mais em termos de presença. Então, se eu fosse olhar para frente, eu diria que o melhor está por vir. Tanto de investimentos, rodadas e resultados, né? Tá bom. Já que você puxou a linha, olhando para frente agora, Bechara, imagina você daqui a uns, sei lá, 5,
Eu sempre falo 10 às vezes, mas 10 para fintech, para startup, é um negócio que é quase infinito, né? Mas é uma vida, né? 5 anos. Você olhando para trás, o que você gostaria de ver? Assim, onde você gostaria? Qual a trajetória que você gostaria de ter visto a LoopPay fazer naqueles 5 anos? Uma ótima pergunta, é uma coisa que a gente discute muito, às vezes a gente precisa sempre estar repensando, né? Mas eu gostaria de saber que a Loop está participando de toda essa infra. Quando a gente fala de ser a ponte entre as CDBCs e as blockchains públicas, a carteira, é a Loop ser a opção, seja ela do usuário final ou até de algum parceiro, com uma tecnologia para te fazer participar e entrar nesse mundo. Eu acho que aqui a gente vai ter muito sucesso. Porque uma vez que a economia vem para cá, você participando disso, você criou algo que gera muito impacto. Bom, a gente quer estar nessa participação diária. Ótimo. Deixa eu fazer uma pergunta que tem a ver com isso, mas não tem a ver. Mas qual que é a tua definição de sucesso, Bechara? O que é sucesso? Sucesso de forma pessoal? Pessoal ou profissional? Né? Assim, como é que você definiria? Assim, se eu te perguntar, o que é sucesso? Cara, pode parecer meio bobo, mas para mim sucesso é você ter orgulho de contar a sua história. Então, eu acho que isso é um grande sucesso para as pessoas. Toda vez que você vê alguém contando com entusiasmo o que fez, o que quer fazer e a trajetória de como ela tem pensado não só sobre o que atingiu, como os aprendizados que teve nesse caminho, para mim isso é um super sucesso. É interessante que você coloca sucesso como sendo uma coisa móvel, né? Não sei se você percebeu, mas ao mesmo tempo você fala assim, sucesso não é um negócio, não é um momento, não é uma posição, não é aquele tive sucesso. Sucesso é eu contei minha história e eu estou empolgado para onde eu estou indo. Então, assim, é uma coisa meio que andando. Bem interessante esse teu conceito. Michel, tem mais ou menos um tempo que a gente tem aqui. Acho que já cumprimos bastante aí do que a gente se propõe, acho que já deu para ter uma ideia boa aqui. Eu queria agora te deixar um espaço aqui para você dar uma mensagem final para quem nos ouviu e também contar onde eles continuam essa conversa contigo. Show. Eu primeiro queria agradecer você pela oportunidade aqui de bater esse papo, Gustavo. A gente acompanha o trabalho da Fintrender, já conversou várias vezes e, cara, é importantíssimo o conteúdo de alto valor que a gente fala, que você está gerando. Eu acho que as pessoas, elas precisam estudar e se aproximar desses temas. Então, cara, entra lá no Loop Academy, entra em todos os tipos de conteúdo que pode ter relacionado à criptoeconomia, à blockchain, a como que esse mercado está evoluindo. Acessem todo o conteúdo do Drex, porque isso pode ser revolucionário. E eu acho que baixem o app da Loop, testem lá. Deem feedbacks pra gente. Se quiser falar comigo, dá pra falar direto no Telegram, se quiser, que é o @RicardoBechara. Ou me adiciona lá no LinkedIn também, que eu respondo rapidinho. A gente vai trocando ideia. Podemos continuar por aqui. Tá ótimo. Eu vou deixar depois esses links aqui também na descrição. Então, quem quiser já clicar e conversar ou baixar o aplicativo, já vai estar lá direto o app. Então, assim, já baixa, testa. E ver que uma coisa que a gente, sei lá, que ficou claro aqui durante esse episódio é que vocês estão bem abertos a pegar esse feedback, aprender, melhorar para que fique melhor para todo mundo, né? Então, assim, você deixou isso claro em várias situações, o que eu acho que é bem interessante. E é isso. Obrigado, Ricardo, e muito sucesso aí. Valeu, obrigado, Gustavo. Um abraço. Tchau, tchau. Para você que nos viu, muito obrigado pela audiência. É isso aí, um cara que começou numa trajetória, ajustou para cá, ajustou para lá e está ajustando isso daí para ficar a melhor coisa possível para o usuário, né, e para que ele traga uma solução aí que vai mexer o mercado, que vai facilitar a vida de muita gente, né, e sempre com o ouvido aberto para escutar o que as pessoas estão falando. Tá bom? Acompanhe, vai lá, baixe o aplicativo, entre no site, converse com ele. Então, assim, qualquer dúvida ou qualquer coisa, fale lá, porque acho que é uma coisa interessante e é uma das fintechs para a gente ficar de olho aí, com uma projeção aí bastante interessante para frente e com uma ideia de sucesso bem legal. Gostei muito da definição de sucesso do Ricardo também, tá bom? Para você que nos viu aí, não esquece de compartilhar esse link com amigo e amiga que gosta desse assunto, de dar o like, se inscrever no canal e até semana que vem. Tchau, tchau!